Bom dia, pessoal. Hoje 24 de junho, dia de São João, aqui no sítio de lazer São José. Primeiro São João aqui após a fundação aqui da estrutura aqui do espaço de lazer. Na realidade ainda está em formação ainda. Aos poucos que a gente vai chegando onde a gente quer. Mas ali atrás já tá a fogueirinha, o espaço todo organizado, né? E hoje à noite eu vou queimar a primeira fogueira aqui, de muitas, que fé em Deus, aqui no sítio de São José. Fogueirinha básica, né? Hoje São João, bastante sol, um friozinho gostoso. Raramente, eu não me recordo de ter tido um São João estiado, mas desde a de ontem o tempo estiado, assim, frio. Normalmente o São João aqui ele é chuvoso e tal, mas esse ano foi diferente. Mas tá bom, né? Tô achando até melhor. Aí mais tarde aí eu vou acender a fogueira, assar o milho, um pouquinho de milho que eu consegui com meu irmão, porque o meu milho foi uma negação. Tem ali um pouquinho ali, uns 4, 5 espigas ali, eu vou tirar do meu, tá ali atrás. E mais tarde aí eu vou fazer mais um vídeo aí, na realidade fazer a continuação desse vídeo, com a fogueira acesa e enfim, assando milho, beleza? Até daqui a pouco. Vou fazer aqui o registro. Esse vídeo eu comecei cedo, a abertura dele, falando sobre a fogueira aqui, a primeira fogueira aqui no sítio. Na realidade comemorando o primeiro São João aqui no sítio. Hoje cedo teve um futebol aqui. E agora que as coisas acabou aqui, o pessoal dispersaram para a festa no centro da cidade. É bem gratificante a gente fazer uma fogueira assim. Falando sobre a fogueira aqui novamente, esse vídeo aqui ele está sendo feito em 3 etapas. No dia durante a noite estava queimando a fogueira, não deu para finalizar o vídeo. A iluminação não estava muito boa e a gente tem os refletores até bons, a iluminação aqui, mas no momento eu não tinha ligado todos, porque durante o dia bem movimentado, graças a Deus. O pessoal jogou futebol aqui como sempre. E à noite e durante o futebol a movimentação foi boa. E aí logo depois o pessoal passou dispersando, indo para casa para poder ir curtir a festa no centro da cidade. Aí eu preferi não estar mais ligando os refletores e tal, enfim. Mas ficou muito filé, ficou bom demais. Eu tava até pretendendo ter botado mais uns bandelora, um negócio, poder enfeitar melhor. Mas para o momento foi bom até demais. Eu
não podia deixar de registrar, né? Que o primeiro São João aqui no sítio. Fiz aquela fogueirazinha ali, deu para queimar. Eu espero que os anos que estejam por vir aí eu possa fazer cada vez melhor. Quem sabe até um forrozinho aqui para aquecer mais o... Porque tem pessoas que não gostam de ir curtir festa no largo assim, da cidade. E se você chegou até aqui, não se esqueça de se inscrever no canal. Se você não for inscrito, dê um joinha aí, valeu?